Santo venha quebrar todas as fortalezas. Não há nada que o Senhor não possa restaurar. Não há nenhum altar que o Senhor não possa restaurar. O único homem que o Senhor não pode restaurar é aquele que não permite. O único homem que será para sempre menino é aquele que não aceita a correção. A única mulher que nunca vai aceitar e vai crescer é aquela que não se submete à autoridade do Senhor. O Senhor está construindo aqui comigo, junto comigo, um novo tempo em que muita gente está sendo profundamente transformada. Nós estamos sendo mentoreados e levados a um nível de vida. Nós estamos entregando o controle nas suas mãos, controle da nossa vida, das nossas finanças, onde gastamos dinheiro demais, coisas que não devia, infantilizados, e por causa disso o Evangelho nunca nos moldou, nunca nos moldou. Somos um projeto fracassado, Deus, um projeto miserável, famílias destruídas, homens destruídos, filhos destruídos, igrejas destruídas. Mas o projeto do Evangelho através de Jesus é nos elevar a um nível de cura, de restauração profunda, de comunhão restaurada, em nome de Jesus, meu Pai, em nome de Jesus. Vem sobre nós, Deus, vem sobre nós, vem sobre a tua igreja. Os homens agora já estão orando, estão se entregando a ti. Os homens agora estão entregando suas limitações a ti. Mulheres estão entregando nas suas mãos suas limitações. Espírito de Deus, vem sobre nós e restaure-nos, ó Deus. Restaure-nos, ó Deus. Restaure o nosso homem interior. Mulheres que não conseguem perdoar, que são travadas e são presas, infelizes. Homens que não conseguem amadurecer e ser um sacerdote, um homem espiritual. Eu entrego nas minhas mãos, nas suas mãos. Eu entrego a vida da Ana Carolina, do Samuel, do Lucas, da Andressa. Eu entrego meus pais e os meus irmãos. Que a minha missão não venha falhar na terra. Eu posso falhar como tudo, menos como homem. Espírito Santo, toma a tua igreja. Espírito Santo, expulsa todos os demônios que atormentam as nossas famílias. Expulsa todos os demônios que atormentam, que prejudicam o nosso crescimento. Tudo que é espiritual seja bombardeado agora pelo Senhor. E libere-nos, ó Deus, para que a gente cresça, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. E a igreja diz amém. Amém. Tu és fiel, Senhor, meu Pai.